jogos favoritos. Vamos ver. Eu vou começar por Far Cry. Far Cry 4, que incrivelmente é um jogo muito bom mesmo. Um mundo aberto, livre, animais de todos os tipos que você pensar. Muita ação a todo momento. Far Cry fica em 4 lugares na minha lista. Simplesmente um jogo fantástico. Além disso, o mapa do Far Cry é muito bom. O seu gráfico é também perfeito. Tem uma ótima resolução. Eu gostei muito, achei muito legal. E sem contar que a história também é muito boa. O Pagan, simplesmente um personagem que dispensa comentários. E em terceiro lugar, o GTA V. É um jogo espetacular. Ele tem um modo história. Nossa, eu nem sei falar desse modo história. É monstruoso. Monstruoso mesmo. Você tem 3 personagens para completar a história do jogo. E também tem o modo online, que você pode criar seu personagem parecido com você e fazer missões também, que são missões muito legais. Acho que o mais legal do GTA é o online, que você pode se divertir com os amigos, zoar. Nossa, é uma coisa muito legal. Mais pra frente eu vou trazer um pouco do online dele para vocês. Bom, e em segundo lugar, sem dúvidas, Assassin's Creed 2. Um jogo que eu amei jogar. Amei mesmo. Eu amo toda a saga Assassin's Creed. Mas o 2 é aquele jogo assim que chama você pra querer mais. É um jogo que tem um mundo aberto também, enorme, que você pode vasculhar. Traz um personagem, Ezio, que acho que é o personagem mais querido da saga Assassinos, Ezio Auditore. É um jogo muito bom, tem um gráfico ótimo, boa jogabilidade, não é monstruosa, mas tem uma boa jogabilidade. Traz missões que atrai você ficar preso no jogo o tempo inteiro. Então, Assassin's Creed está em segundo lugar na minha lista. Bom, claramente, em primeiro lugar, o primeiro jogo que eu já joguei na minha vida. Joguei ele no Master System 3. Você vê que tem um bocadinho de tempo já. Sonic, primeiro Sonic que teve. Cara, que jogo fantástico, que espetáculo de jogo, qualidade da sua trilha sonora, você fica preso. Eu tenho que falar uma coisa sobre mim, eu nunca consegui zerar ele, nunca zerei ele. Eu sempre chegava ali para destruir o Robotnik e não conseguia. Era muito difícil para mim quando eu era pequeno na época, ainda não tentei. Mas ele fica em primeiro lugar porque foi o primeiro jogo que eu joguei. Foi o jogo que me atraiu para o mundo games, foi o Sonic. Bom galera, esse foi meu top 4 dos jogos que eu mais gosto. Então deixa seu curtir aqui embaixo, se inscreve no canal, vamos fazer esse canal crescer. Valeu, obrigado, falou!